café da manhã com a bancada do Rio de Janeiro. O presidente vem sistematizando esses encontros com essas bancadas regionais e os usa como oportunidade para buscar a percepção desses parlamentares que mantêm, naturalmente, o contato mais cercano com a população brasileira. Às 10 horas, nós tivemos a cerimônia de comemoração ao Dia Nacional do Voluntariado. É um evento que faz parte do programa Pátria Voluntária, que foi aqui neste salão e entendemos que vocês também participaram. Às 11h15, nós tivemos o ministro Onyx Lorenzoni, que é o ministro-chefe da Casa Civil, o ministro Luiz Eduardo Ramos, ministro-chefe da Secretaria de Governo, o senador Fernando Bezerra Coelho, que é o líder do governo no Senado, a deputada Joyce Halseman, que é líder do governo no Congresso Nacional, o deputado Major Vitor Hugo, líder do governo na Câmara de Deputados, Antônio Carlos Paiva Futuro, secretário-executivo da Secretaria-Geral da Presidência da República e entidades representativas. Foi uma reunião multidisciplinar. O presidente está propenso a vetar alguns pontos da lei. Nós tratamos nessa reunião do projeto de abuso de autoridade, abuso de poder. Vai aguardar na próxima terça-feira a consolidação de informações dos ministérios para então decidir, com base em sua própria consciência e análises a ele apresentadas, até o dia 5 de setembro, que é a próxima quinta-feira. Às 12 horas, o ministro-chefe da Secretaria de Governo, Luiz Eduardo Ramos, junto com o senhor Paulo Scaffi, que é o presidente da Federação das Indústrias do Estado de São Paulo. Foi uma visita de cortesia. Às 14 horas, o senhor Douglas Tavolaro, presidente da CNN Brasil, também uma visita de cortesia. Às 14h30, o senhor presidente conversou com o primeiro-ministro de Portugal, António Costa, e trataram prioritariamente da importância da ratificação dos diversos países no acordo União Europeia-Mercosul. E também o nosso presidente atualizou aquele primeiro-ministro quanto à temática das queimadas e desmatamentos da Amazônia. Às 15 horas, o ministro de Estado das Relações Exteriores, Ernesto Araújo, o ministro de Estado da Economia, Paulo Guedes, o ministro de Estado da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações, o astronauta Marcos Pontes, o deputado Eduardo Bolsonaro e o senhor Randall L. Stephenson, que é o presidente e CEO da AT&T. O presidente foi atualizado pelos ministros acerca de assuntos e quando os aspectos relativos à legislação desta entrada desta nova empresa no mercado brasileiro. Às 16 horas, o ministro André Luiz de Almeida, advogado-geral da União, tratou de assuntos das pastas, especialmente de algumas ações contra o senhor presidente. Às 17 horas, o ministro Marcos Pontes, o ministro Luiz Eduardo Ramos, o deputado Glaustin Focos e estudantes do Serviço Social de Indústria do SESI de Goiânia. Então, foi retirada uma foto lá no outro salão. Dito isto, coloco-me à disposição para eventuais perguntas. Boa tarde, porta-voz. Boa tarde, não, né? Boa noite, porta-voz. Tudo bom, senhora? Tudo jóia. Está um pouquinho baixo, eu acho, o microfone dela. Oi? Agora está bom, agora está bom, está bom. Jussara Soares, repórter do Globo. Porta-voz, o ministro Sérgio Moro disse em entrevista à Globo News que, neste momento, o diretor da Polícia Federal ele permanece no cargo. Recentemente, o presidente Bolsonaro disse que quem manda na PF é ele e não o Moro. A partir disso, qual é o posicionamento do Planalto? Quem decide, quem fica e quem sai? É o ministro Moro ou o presidente Bolsonaro? O presidente sempre enfatizou que ele nomeia os ministros
e dá a eles a autonomia de escalarem os seus times, decidido consensualmente sobre essas indicações. Há pouco o ministro Moro, e você o citou em sua pergunta, em recente entrevista, reforçou a permanência do diretor-geral da Polícia Federal, Dr. Valeixo. Ok. O presidente também, recentemente, ontem, ele falou que tem vários pedidos de demarcação de reservas e áreas de proteção parados. Esses pedidos estão parados. Eu queria saber se esses pedidos vão continuar parados ou se o presidente já vai rejeitá-los. O presidente mantém a sua posição de não autorizar a demarcação de novas reservas indígenas e áreas de proteção. Assim, ele vocalizou ontem e, em outros tempos, de forma pretérita, também já o fez. Sim, mas a questão é o seguinte, eles vão ficar parado, sem análise ou ele vai rejeitar? Ele não avançará em nenhuma demarcação ou assinatura. Então, permanece parado? Permanece. Ok. Agora, só hoje pela manhã, o presidente falou dessa visita prevista para a Colômbia, né, nessa reunião e na cidade de Letícia. Queria saber se tem mais detalhes sobre isso, quando o presidente vai, se ele passa apenas o dia, vai e volta. Queria saber como deve ser essa agenda. Obrigada. Nós vimos, inclusive, a partir de vocês, uma informação que havia sido, sim, avançada com relação ao dia 6 de setembro. Há pouco, quando eu conversei com o presidente, de fato, a data ainda não está definida. Mas, dentro daquela expectativa do senhor presidente e dos outros responsáveis dos países da região amazônica, sim, há de ocorrer este encontro. O quando e o onde ainda está por ser definido. Eu consultei há pouco o próprio Ministério das Relações Exteriores, isso ainda não está muito, muito bem configurado. Boa noite, porta-voz. Thalita Fernandes, da Folha de São Paulo. Tudo bom, Thalita? Tudo bem. Porta-voz, o presidente ontem disse, ao sair do Alvorada, que ele não havia ofendido a primeira-dama francesa. No entanto, o comentário que ele endossa, um comentário ofensivo, foi retirado. Por que que ele apagou? A outra pergunta é, em relação à reunião que teve aqui com a AT&T, teve algum resultado? Deixa eu só te responder o primeiro, até para uma questão de sequenciamento. Com relação à retirada do comentário, né? A fim de evitar, ele me esclareceu há pouco, a fim de evitar dupla interpretação, o comentário foi retirado da rede social. Ele fez um esclarecimento, isso ainda ficou vicejando ao longo do dia, então ele decidiu pela retirada do comentário. Foi avaliado que poderia ser ofensivo, como acusou o presidente francês? Não, ele simplesmente retirou o comentário para evitar qualquer outra interpretação que não aquela que ele já vocalizou, inclusive hoje pela manhã. Obrigada. A respeito da reunião que teve aqui com o executivo da AT&T, o que foi o resultado? O presidente assinou a MP da TV paga? Ele vai dar andamento a alguma medida? O que nós estamos aguardando, o presidente, inclusive, depois de ser cientificado dessas tratativas, é uma posição do Ministério da Economia e do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação com relação a esse estudo. Só a partir deste estudo conjunto e consorciado é que o presidente vai avaliar o que fazer e se fazer em relação ao tema. Boa noite, porta-voz. Ingrid Soares, Correio Brasiliense. Tudo bom, Ingrid? Tudo. O governo, ele decretou o sigilo de 5 anos a respeito das visitas no Palácio da Alvorada. Eu queria saber qual que é a necessidade dessa medida e se, de alguma maneira, ela atrapalha a transparência dos dados. Esta pergunta deveria ter sido encaminhada ao GSI. Não obstante, nós fizemos uma consulta e, até o momento, salvo melhor juízo, ainda não... Já está aqui? Só um pouquinho, por favor. Bom, aqui na minha folha está 16 a fonte. Aqui está 12, então vamos colocar o óculos, né? Em resposta às suas indagações, informamos o seguinte. Inicialmente, cabe ressaltar que, antes do atual governo, os registros de controle de entrada de pedestres e veículos na residência ou nas residências oficiais já eram documentos sigilosos, classificados com grau de reservado. Tal classificação está de acordo com o parágrafo 2º do artigo 24 da Lei 12.527/2011, que estabelece dois pontos. Parágrafo 2º. As informações que puderem colocar em risco
a segurança do presidente e vice-presidente da República e respectivos cônjuges e filhos ou filhas serão classificadas como reservadas e ficarão sob sigilo até o término do mandato em exercício ou do último mandato em caso de reeleição. A exposição de dados referentes a frequentadores assíduos das residências oficiais, como servidores, funcionários terceirizados, fornecedores de gêneros e víveres e prestadores de serviços, traz vulnerabilidades para a segurança presidencial, já que essas pessoas, ao terem expostos seus nomes e até mesmo dados pessoais, podem sofrer pressões e intimidações de agentes adversos que pretendam burlar os procedimentos de segurança e proteção das autoridades e familiares. Atenciosamente, Assessoria de Comunicação Social do Gabinete de Segurança Institucional. Ok. A gente também teve a notícia de boicote do coro brasileiro. Essa notícia foi dada ontem pelo presidente da CICB, e hoje o Bolsonaro disse que isso não existe, que as negociações estão ocorrendo normalmente. Eu queria saber se teve ou não um boicote, ou de algum modo ele foi revertido, enfim. Essa resposta foi, inclusive, postada pelo senhor presidente há pouco no seu Twitter. Então, são aquelas posições que o presidente apresentou nessa mídia social. Não houve boicote, como você pergunta, então a resposta é não houve boicote. Boa noite, porta-voz. Eduardo Oliveira, Folha do Brasil. Eduardo, como vai? Tudo bem. Atualmente, vem ocorrendo pedidos constantes nas redes sociais, solicitando ao presidente Jair Bolsonaro para fazer pronunciamentos em rede nacional, pelo menos uma vez por mês, sobre as realizações de seu governo. Gostaria de saber o que o presidente tem a responder sobre isso. O presidente se vale de uma legislação específica que prevê uma análise jurídica para a formação de rede nacional para pronunciamentos do presidente e de autoridades nacionais. É em cima dessa legislação que o presidente vem utilizando essa possibilidade de contato direto com a população. Então, é sempre necessário uma análise jurídica com relação à importância daquele tema para ser veiculado em horário nobre para a sociedade. Então, esse fato de, embora salutar da população querer conhecer os aspectos positivos do governo por meio da rede nacional, eles precisam estar consolidados em aspectos legais, e é por isso que o presidente nem sempre tem a possibilidade, embora a vontade o tenha, de fazer essas exposições por meio da televisão. Boa noite, porta-voz. Pedro Vilela, da Agência Brasil. Eu queria só esclarecer, o senhor comentou sobre a reunião com os ministros ocorrida mais cedo para definir a questão da sanção da lei de abuso de autoridade. Sim. Quer dizer, então está descartado um veto integral e o presidente analisa alguns possíveis vetos e tende a vetá-los? É isso que eu queria esclarecer. Bom, posição... O que o presidente me comentou há pouco, sim, ocorrerão vetos. Na totalidade, ou alguns vetos, ele ainda terá que analisar a partir, como eu disse, de uma assessoria dos ministérios, da parte jurídica aqui da Secretaria-Geral, e vai tomar a decisão, como ele também mesmo disse, com a consciência e com a justiça necessária para atender às demandas da sociedade, do Congresso e, em especial, dele próprio, que, ao fim e ao cabo, é o responsável pela firma do documento. O senhor comentou também de uma audiência que ele manteve com o advogado-geral da União para tratar de processos do presidente no âmbito do Supremo. Quais processos, senhor poderia... Não tenho como adiantá-los, mas nós sabemos que existem esses processos. E a autoridade que tem por norma defender o senhor presidente é a Advocacia-Geral da União. Existem esses processos, não é exclusividade do senhor presidente Jair Bolsonaro. É normal, não diria que é normal, mas acontece com vários dos chefes de poder executivo. Oi, porta-voz, boa noite. Tudo bom, Murakawa? Tudo bom. Você não é palmeirense, não, né, Murakawa? Não, eu sou corintiano, estou feliz hoje. Tá feliz?
E o presidente, como é que ele está? O presidente não está feliz. Então tá certo. Bom, meus pêsames para ele. Falando sobre, ainda sobre essa questão do Alvorada, né? O senhor disse aí que na justificativa do GSI que isso poderia colocar em risco visitantes frequentes, né? E fornecedores que possam vir a sofrer pressões, etc. Mas no caso de, por exemplo, visitas oficiais e outras autoridades, às vezes pessoas que o presidente recebe para ter conversas republicanas lá, embaixadores, essas coisas, a sociedade não vai ficar sabendo? Isso não denota uma falta de transparência de parte do presidente? A sociedade, sabendo da importância da segurança do senhor presidente e do senhor vice-presidente, há também de compreender que medidas de segurança precisam ser eficazes para a consolidação dessa segurança. E o que eu acabei de relatar, o que eu acabei de ler, está dentro desse contexto. Então, eficiência, eficácia e efetividade para a segurança do senhor presidente da República e do vice-presidente. É esse contexto. Quem trabalha na área de segurança, quem trabalha na área de inteligência, sabe que a melhor solução para a proteção de autoridades é a manutenção da rotina sob sigilo. Boa noite, porta-voz. Beatriz, Rede TV. Tudo bom, Beatriz? Eu queria só saber, quanto a essa coletiva lá no Ministério da Defesa há pouco, foi dito que diminuíram muito os focos de incêndio, as queimadas e etc., desde que a operação começou. Mas não foram divulgados dados numéricos, porcentagem, e a gente ficou com dificuldade de entender como tem sido feito esse controle. Eu gostaria de saber se, de fato, o governo não tem esses dados e com base em que é possível dizer que tem diminuído, é só naqueles mapas de mancha de calor, enfim, entender melhor isso. Muito bem. Havia sido acordado, e foi hoje confirmado, que as informações técnicas seriam e serão de responsabilidade do Ministério da Defesa. Eu, de momento, não tenho como fazer comentários sobre a sua pergunta. Acredito que a própria coletiva de imprensa possa ter dado os dados. Eu lá não me encontrava. Mas, se infelizmente isso não foi avançado, eu peço que vocês retomem o contato com aquela assessoria de comunicação a fim de elucidar eventuais dúvidas. Boa noite, porta-voz. Débora Bergamasco. Tudo bom, Débora? Do SBT. Tudo bem? Eu gostaria de confirmar alguns pontos de uma suposta agenda do presidente no fim de semana, na verdade, na sexta-feira. Não sei se o senhor saberia me confirmar o seguinte: se ele vai para Altamira, no Pará, e Porto Velho, na sexta-feira, para sobrevoar assim, as áreas com focos de incêndio. Eu não tenho esta confirmação, Débora. Tá. E aí, no caso também, aí depois, se eu puder ver, já vou emendar aqui a outra. E também que na quarta-feira, o ministro da Defesa e o ministro do Meio Ambiente, se tiver tudo bem, né, tomara, iriam antes já a essa cidade como uma precursora. Você está na quarta-feira. Na semana que vem, então, né? Isso. Não hoje. Semana que vem. Ou amanhã. Amanhã seria numa precursora. Bom, e daí eles iriam na sexta. Fica inviabilizado do seu ponto de vista de saúde, a ida do ministro Ricardo Salles, aliás, recebeu alta há pouco e, se não está, estará a caminho de São Paulo para o descanso merecido diante de todo esse processo. Mas aí o ministro da Defesa, no caso? Não, não tenho este dado e, como eu disse, os aspectos técnicos de condução do centro de gravidade e do centro de operações são de responsabilidade do Ministério da Defesa. Melhor será você encaminhar esta pergunta a eles. Tá bom, obrigada. No domingo, o presidente está indo a São Paulo. Tá, mas então, sobre sexta-feira ir para o norte... Eu não tenho este dado. Eu tenho dado de domingo e reforço, sim, estará indo a São Paulo para uma atividade evangélica e depois para uma atividade privada. Obrigada. Porta-voz, boa noite. Matheus, da TV Tudo Globo. Tudo bom, Matheus? Tudo jóia. Porta-voz, eu sei que o senhor já respondeu uma pergunta sobre isso, mas eu queria insistir na reunião agora à tarde com o ministro Marcos Pontes, o ministro Guedes,
sobre a questão da AT&T. O senhor disse que o governo ainda espera estudos, mas eu queria saber se a gente já pode dizer que há uma atuação do presidente nesse tema e se de fato o Planalto considera que essa negociação das empresas é estratégica, é um teste para a nomeação do deputado Eduardo Bolsonaro como embaixador. Se isso é um fator que está dentro dessa indicação, da formalização para o Senado. O presidente recebeu informações hoje sobre as questões relativas a essa negociação. Ele atribui responsabilidade por elucidar e aprofundar os detalhes desta negociação ao Ministério da Economia e ao Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovações. E só a partir dessas análises, aí inclui a Anatel também, só a partir dessas análises é que o presidente vai deliberar. Sim, trata-se de assuntos estratégicos para o país, mas mais do que estratégicos nesse caso, trata-se de assuntos que podem colaborar com a própria sociedade no sentido de colher informações por meio dos meios de entretenimento. Tudo bom? Matheus Vargas, Estadão. Tudo bom, Matheus? Eu queria saber se tem informação sobre essa reunião com a AT&T, se ela foi solicitada pela empresa ou pelo deputado Eduardo Bolsonaro. Junto ao gabinete do senhor presidente da República, ela foi solicitada pelos ministros que estão a estudar o tema. Entendi. A outra dúvida é, ontem o senhor comentou que o ministro Onyx e mais de Economia farão uma reunião hoje sobre o orçamento do Ministério da Justiça e Segurança Pública. Houve alguma deliberação sobre talvez aumentar ou não? Eu não tenho estudado, eu de fato fiz o comentário, mas posso consultar a Casa Civil e verificar o andamento deste encontro. Sei que ficou previsto, inclusive por parte do ministro Onyx, apresentar as deliberações em relação à reunião com os senhores governadores ocorrido ontem. Temos que ainda evoluir para verificar se de fato isso há de ocorrer e, em ocorrendo, quais são os assuntos que nós podemos iluminar para vocês. Ok. Porta-voz, ontem o senhor ficou de dar um retorno a respeito da visita do senhor William Popp. Está dando reverberação, né? Está melhor agora? Agora sim. Ontem o senhor ficou de apurar mais informações sobre a visita do William Popp ao presidente. Eu fiquei devendo para ela. A gente verifica agora, tá? Eu realmente... Obrigada. Mas eu dei uma desligada. Uma outra dúvida em relação ao 7 de setembro. Já tem uma programação sobre a agenda? 7 de setembro ainda não está definido, Thalita. Nós fizemos a pergunta, ainda não está definido. Há um interesse da Presidência da República no sentido de transformar essa semana não apenas num dia que simbolicamente seria de desfile cívico-militar, mas numa semana onde a sociedade possa compartilhar junto com o governo, junto com suas forças armadas, do momento tão especial que é a libertação do nosso país. Então, existe por parte da SECOM projetos, o Fábio Weingarten vem estabelecendo contatos com várias empresas, a fim, inclusive, que nós tenhamos, sob o ponto de vista comercial, um alavancamento econômico do país e que a sociedade possa, a partir desse alavancamento, colher benefícios dessa semana. Obrigada. A respeito dessa agenda no domingo do presidente em São Paulo, qual seria o evento evangélico evento e a agenda evangélico na sequência? Mas o senhor tem detalhes não, de qual? Não tenho os dados ainda e depois um evento privado que eu não posso adiantar-te. Obrigada. Porta-voz, boa noite. Romualdo, da Rádio Jornal do Comércio de Tudo Pernambuco. Tudo bom, Romualdo? Bem. Porta-voz, o Gerry Adriani, o então diretor do Denatran, pediu demissão dizendo que deixava o órgão justamente porque as campanhas de trânsito no Brasil, que vinham dando certo, agora correm o risco de sofrer um certo baque justamente por causa das decisões do governo federal, e aí com o incentivo do presidente Jair Bolsonaro, de desligar Pardais ou de fazer críticas àqueles equipamentos de fiscalização. A última pesquisa da Confederação Nacional do Transporte aponta que a maioria dos brasileiros, dos entrevistados, não concorda com essa ideia de retirar Pardal ou diminuir a fiscalização. A minha pergunta, o governo federal vai insistir
nessa política de desligar Pardal ou de reduzir a fiscalização nas estradas? O senhor presidente Jair Bolsonaro manter-se-á fiel ao seu projeto eleitoral que o elegeu. E dentre alguns dos temas que lá ele colocou claramente à sociedade e que é a pesquisa que efetivamente vale, estava este de diminuir o número de ferramentas que fazem esse controle, porque ele entende que a sociedade é capaz de avaliar os perigos que eventualmente venham a ocorrer, se ultrapassar determinados limites, etc., etc. Com relação a esse senhor que pediu demissão, eu desconheço exatamente quais são as condições dessa demissão, nós não faremos nenhum comentário. Paz e bem.